As férias acabaram e agora o nosso querido amigo Jorginho tá tendo que ir de volta pra escola, pessoal. Se as suas aulas já voltaram também, comenta aí embaixo, beleza? Deixa o seu like, inscreva-se no canal, não se esqueça de conferir o nosso Discord, que é o primeiro link aí no comentário fixado, beleza? Então é isso, vamos ver o que que o Jorginho vai fazer no vídeo de hoje. Toma!
gracinha, vai levar. Ai! Ai! Vai levar choque se tu fizer gracinha, moleque. Tá me ouvindo? Se eu fosse você, acabava com os caras que estão aqui. Tu merece, moleque. Olha só, Jorge. Então é isso, vai lá, entra lá na escola, que a aula já vai começar. Ua! E você vai ter um professor novo esse ano. Opa, professor novo, espero que ele seja bom. Melhor. Entendi nada, fala de novo, George. Melhor. Eu espero que esse professor seja melhor do que você, porque você é chata, fadedel. Toma, seu miserável. Vai, George. Então vai, entra aí logo, vai. Vai lá pra escola, porque eu vou estacionar meu carro aqui. E em breve vai ter reunião com todos os alunos no terraço, hein? Fica ligado. Ai, ai. Tá na hora de trabalhar. Bom dia, senhor Gerson. Bom dia, diretor. Ai, ai, que beleza. Tô chegando aqui com uma caranga nova nessa escola. Eu quero mesmo ser o novo professor. Mandei uma ideia, fiz o currículo falso pra ser contratado. Caramba. Fiz o currículo falso pra ser contratado. A diretora me contratou. Trouxa. Eu vou arrancar o braço de todos os alunos dessa escola. Eu sou Pennywise, o palhaço, dançarino assassino bolado. Eita. Beleza, como é que é a entrada dessa bosta aqui? Ih, carro amarelo maneiro, hein? Eita, tem motorista não, motorista fantasma? Não! Quente! Ah, não! Samu tá atropelando o bombeiro lá! Bombeiro sou eu, George! Toma, bombeiro turista! Toma, bombeiro!
que vocês estão fazendo aqui do lado de fora? A aula já começou! Vão lá pra dentro! Ou! Oh, é proibido mexer no celular na escola, seu desgraçado! Toma! Não pode mexer no celular na escola! Eu sou diretor aqui, rapaz! Todos eu vocês! Eu vi isso, mãe! Quê? Eu vi isso! Eu vi isso! Então aí, George, aqui nessa escola aqui a gente bota educação nos alunos, tá ligado? Eu sou a melhor diretora do mundo. Ô, diretora, por que você contratou o Pennywise? O senhor Pênis? Pennywise! O senhor... Foi mal, não era isso que eu queria falar. Então, o senhor Pennywise, ele... O senhor Pennywise, ele é um excelente professor, ele foi formado em Harvard e tem 5 anos de faculdade de História e ele vai ser o melhor professor dessa escola nesse ano, por isso que eu contratei ele. Por quê? Porque ele é mega maníaco, ele é muito louco! Ele é malvado, quer detonar com essa escola! Oh, calma aí, George, calma aí! Não era pra você estar na aula? E cadê as provas de que ele é mau? Ele não é mau não, George, tá ficando maluco, ué! Você não acredita em mim? Eu só acredito! Eu vou pegar meu celular só e acredito, vai mostrar! Só acredito depois de prova! Vai pra aula, sua peste! Calma! Qual você prefere? Que eu vá pra aula ou que a escola seja detonada? Então não é melhor eu coletar a prova? Vai pra aula, seu desgraçado! Eu vou voltar pra minha... Eu vou levar a prova! Vou voltar e mostrar pra você! Vou voltar pra minha sala! Falou! Demônio! Olá, alunos! Ah! Eu sou o palhaço Pennywise, e sejam bem-vindos à primeira aula. Essa primeira aula vai ser ao ar livre, por isso nós estamos aqui. George, a sua aula nem agora, George. Calma aí, alunos, só um minuto. Vamos comunicar aqui com o ex-aluno meu. Não deu ouvido, sai. Tá bom. Tô indo. Vamos. Tô indo, o que foi? O que você quer fazer aqui na minha aula? Agora não é a sua hora. Eu quero falar uma coisa, rapidinho, posso? O quê? O que você pretende fazer com a escola? Eu pretendo arrancar o braço de todos os idiotas que estudam aqui e depois comer e botar todos para flutuar no esgoto. Depois de arrancar a alma deles. Eu vou ter que falar mais uma vez meu plano maléfico. Ué, calma aí, o que tu tá fazendo? Beleza? O que tu tá fazendo com esse celular aí, George? Todos para a aula, tá na hora de estudar, tá na hora de aula, voltou as aulas, agora já era, acabou a farra, acabou a praia, acabou tudo, vocês vão se ferrar, vocês vão se lascar na minha mão. Ah, eu sou a diretora maluca! Ah! Eita! De novo você, George! Calma lá! Eu falei pra você que eu ia conseguir provas! Venha ver! Eu filmei todo dia ele falando! Filmou? Aqui, ó! Manda pra mim no WhatsApp, manda pra mim. Ah, mandou. Deixa eu ver. Mandei. Ah. Meu Deus! Realmente! Olha o plano dele, ele vai acabar com todos? Ah. Eu vou ter que demitir o senhor Pennywise. Ele vai comer os braços. Vou ter que ir lá demitir ele. Ai, que droga! Ferrou-se que era doce. Toma, turista! Ai, caraca. Ai, senhor Pennywise! Você está preso em nome da lei, você não vai mais trabalhar pra gente. Nunca mais! Sai, Pennywise! Você é do mal! Tá demitido, Pennywise! Ai, não! Como assim, diretora? Ai, diretora ficou maluca! Ai, quem é que falou isso pra senhora? Quem é que fez isso, diretora? Quem falou isso pra senhora? Foi o George! Pode sair, seu panaca! Sai daqui da minha escola de granheta! Ai, diretora! Ai! Ai, diretora, tá bom, vai embora! Ai, George, eu vou acabar contigo! É, beleza, diretora bolada. Ai, que diretora maluca, Eu vou acabar com o George, onde é que será que ele tá? Ah, eu vou te matar, George. Ai, foi uma segunda. Toma, George, toma. Ai, que suposta. Toma. Foi mal, segurança.
Sai de onde eu vou atrás de você! Take what less than was around for you. I won't stop. No, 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 no. I won't stop. I won't stop. I won't stop. No, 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 no. I won't stop.